We'll be right back.
Oi, nós vamos ajudar a tropa. Pra cá. Bora, bora. Vem, bola. Ali, ó. Vai pra cá, eu quero aquilo. Vai pra cá, tá irritando o cavalo. Quem é mais pouca gente? Eita, mano! Ele sabe em cima dele. Suba lá e bota em cima, fica melhor. Ela vai melhor. Aonde é criado, lutas pra sala. Vira pra cá, vira pra cá ele! Cadê o Rubião? Olha a putaria aí. Ok. Ah, tem algum? Deu o cavalo do Rodrigo Faça, viu? Só um instante. Tá bom. Ok. Vou botar o computador que eu vou ver, né? Computador. Pode. Nossa. Você é amigo, hein, amigo? Não, tava dizendo que o amigo tá certo. R$16,92, minha mão. E botei outra loja saída de chegada, R$17,01. É? Pronto. Hein? Caiu o pai da junta, tem pra fora da porta. Ei, a gente fala depois da porta pra ir pro Renan. Quando o dia amanhecer, na bichanha tem cavalo.